Meus amigos, saudações rubro-negras, bem-vindo a mais um vídeo aqui no seu canal Luiz Antônio RN. Rapaziada, o imbróglio aí envolvendo o Flamengo e a sua retorno aos treinos continua, mas o Flamengo mais uma vez retornou aos treinos na manhã desta quarta-feira. O voo feito pelo Globocop, segundo aí a informação, segundo as fotos, mostra o Flamengo no campo de treino. Fazendo as atividades, o Flamengo tenta de todas as maneiras não deixar vazar as suas imagens que estão sendo feitas dentro do CT, mas o voo feito aí pela Globocop, ou algumas pessoas até falam que pode ter sido um drone, mas mostrou todo o treinamento sendo feito dentro do ninho do urubu, e justamente o que vai contramão a todas as recomendações pelo governo do estado. A gente sabe que o próprio Marcelo Crivella ontem falou até em multar o Flamengo se descumprir o acordo, essa quarentena que foi imposta por eles. E o Flamengo, mais uma vez, ontem tivemos todo esse brother do Flamengo indo a Brasília, o Flamengo retorna aos treinos. Segundo a informação, a diretoria do Flamengo não gostou e aí volta a declarar, né, aquela guerra com a Globo. A Globo vai justamente no CT do Flamengo, faz o voo, sobrevoa e mostra ali todas as atividades sendo feitas dentro do ninho do urubu. Aí fica aquela situação, é privacidade, não era para ter mostrado, tem que mostrar, pois o Flamengo está fazendo uma atividade mesmo sem a liberação do governo do estado, seguindo segundamente o protocolo da FERJ, assinado por alguns médicos, e aí fica essa discussão no ar. Eu queria saber a tua opinião. Você que acompanha o nosso trabalho, você que está com a gente. O que você acha de tudo isso? Acha que o Flamengo está certo? Tem que voltar a treinar, mesmo desrespeitando as ordens impostas pelo governo do estado do Rio de Janeiro, tanto prefeitura, tanto governo, o Wilson Witzel, governador? O Flamengo está praticamente desrespeitando, mas está seguindo o protocolo imposto pela FERJ. Qual a tua opinião sobre todo esse imbróglio? E como eu falei, deixando politicagem de lado, analisando somente futebol. A informação que rola é que a diretoria do Flamengo está completamente pé da vida com a Globo, com tudo que foi feito. E aí, meu irmão, a guerra volta a acontecer entre Globo e Flamengo. Com certeza a Globo vai continuar mostrando que o Flamengo está treinando desrespeitando as ordens impostas pelo governo do estado do Rio de Janeiro. Coloca aí nos comentários, você que queira ver todas as imagens. Eu disponibilizei lá no nosso Facebook, Luiz Antônio Rubro Negro, e também no nosso Instagram, Luiz Antônio RN. Beleza? Tamo junto, saudações Rubro Negro, muita paz a todos. Valeu!